Bom, pessoal, a gente está aqui hoje com uma pessoa super especial. É um cara que hoje é uma das pessoas mais importantes, eu já posso dizer isso, para a cena independente. É o Marcos Thiomen, né? Ele é o responsável pela CD Baby aqui na América Latina e vai bater um bate-papo com a gente aqui. Ei, Marcos, tudo bem? Como é que você está? Tudo bem, cara? Muito obrigado pelo convite, hein? Legal, Marcos, eu que agradeço, cara. Eu conheci você, Marcos, pelo Face, né? Você entrou lá no Face do palco, a gente. Vi uma mensagem tua, falei, caramba, Marcos da CDB, vamos trocar uma ideia. Porque a nossa luta acho que é a mesma, né, cara? A gente briga para conseguir culturar esse mercado independente da maneira correta. E a CDB já faz isso há bastante tempo fora, chegou forte no Brasil, né, há pouco tempo, em 2012, se eu não me engano, já está começando a ter muito resultado legal aqui no Brasil. Queria que você falasse um pouco da CDB, para quem está chegando agora, quem é músico, quem faz um som independente e não conhece o trabalho, você expôs um pouco o que é a CD Baby e fique livre para você estar tá abordando e da melhor forma possível o trabalho que você realiza aqui no Brasil e fora também. Legal, legal. Vamos lá. Ó, o CD Baby é uma distribuidora digital de música independente. Nós somos hoje o maior distribuidor digital de música independente. Para você ter uma ideia, nós temos hoje no catálogo 350 mil artistas, 8 milhões de músicas e 20%, de 20 a 25% do que é entregue hoje no iTunes vem do CD Baby, né? Então, você tem uma ideia da dimensão do nosso projeto. E a gente está no mercado aí desde 2000, na verdade. Porque a história do CD Baby é uma história do próprio independente. Quem fez o CD Baby foi um músico independente. Logo que o iTunes entrou no ar, quando teve toda aquela onda do Napster, né, que foi o começo da música independente. Na verdade, o Napster foi o começo das redes sociais, se a gente puder olhar de uma forma correta. O Napster foi que implementou a conexão entre as pessoas trocando música e começou a criar a rede social de quem gostava de determinado tipo de música trocando música, né? Depois de todo aquele problema que teve do Napster e o iTunes entrou no ar, o que aconteceu? O iTunes pegava a música das grandes gravadoras, né? Que ainda as majors mandavam no mercado. Era uma época que, vamos dizer, Sony, EMI, Warner, ou você era um artista que ou entrava nas gravadoras, ou você não tinha espaço nenhum no mercado. Você fazia lá teu CDzinho e vendia para os amigos e acabou por aí. E nessa época, um cara chamado Derek Silvers, que é um. Cara, esse cara é uma sumidade, é sensacional. Ele queria distribuir a música dele e não tinha quem, ele não tinha gravadora, não tinha nada. E o que que ele fez? Ele montou um site chamado CD Baby, aprendeu a programar e começou a distribuir música. E aí o pessoal, isso foi em Portland, nos Estados Unidos. E aí o pessoal, os amigos dele que tinham banda, falou: pô, deixa eu vender com você, deixa eu vender com você. Cara, e de repente isso aí explodiu nos Estados Unidos. E aí uma empresa chamada Disc Makers, que fazia CDs e DVDs, que faz até hoje, que é do nosso grupo, comprou por 20 milhões de dólares o CD Baby, que viu que era um negócio interessante, porque a Disc Makers também fazia CD para independentes. E aí o CD Baby hoje é essa plataforma para independentes com esse, não só esse sucesso, mas as bandas entenderam que elas não necessariamente precisariam estar numa major para poder distribuir seu álbum. Na verdade, ela podia estar lá no iTunes, do lado do Metallica, né, sem necessariamente estar assinando com uma gravadora. Que, aliás, o Metallica virou independente hoje, né? Para quem não sabe. Quer dizer, muita gente hoje está indo para o independente, porque o que é ser independente hoje? O que é ser independente hoje não é tocar música indie, né? Ser independente é você conseguir montar a sua banda como uma empresa, né? Não você depender de uma gravadora que hoje não te dá nada, gravadora, né? O que que a gravadora antes dava para você? Ela te dava horas de estúdio, ela fazia capa, ela fazia vídeo, ela fazia produção. Ou seja, ela tinha um investimento em cima da banda porque ela tinha um retorno alto. Hoje, independente não, independente pode fazer isso sozinho. Então, você tem
Bandas, por exemplo, como Velhas Virgens, que está com a gente há anos. E Velhas Virgens é um ótimo exemplo de banda independente, que os caras têm 20 anos de mercado e vivem da música deles. Nunca tiveram numa gravadora, nunca tocaram numa rádio, nunca. E vivem disso fazendo mais de 20 shows por mês. Então é uma coisa interessante. Então o CD Baby hoje ele é uma distribuidora digital que pega sua música, você mesmo faz o trabalho, você sobe no CD, entra no CD Baby, cria sua conta, nós distribuímos sua música para as grandes plataformas de download de MP3 ou streaming. Então a gente distribui para iTunes, distribui para Amazon, Spotify, Deezer, Rádio, Napster, né? Que no Brasil o Rhapsody está como Napster, Google Play, mais 90 plataformas, e uma vez que isso vende na ponta, nós pagamos diretamente o artista e a gente paga 91% do líquido direto para o artista. Quer dizer, isso é se no passado uma gravadora te dava 30%, você achava sensacional, né? A gente está dando 91% da venda. Então, além de distribuir para essas lojas, a gente entrega também um aplicativo para você poder vender no seu Facebook, que é uma Music Store, porque eu tenho uma coisa, às vezes, quando eu ouço uma banda, eu ouço a banda, pô, que banda que é essa? Coloco o Shazam, coloco o Soundhood, vejo, ah, essa banda aqui, deixa eu entrar no Facebook deles, entro no Facebook, e quando eu chego lá, não tem como ouvir a música dele, nem como ouvir tem, né? Então, muita banda hoje está lá no Facebook captando fãs, pô, vem, vai lá e curte minha página. Ah, legal, mas curtir tua página, só curtir, o que que adianta curtir tua página, né? Não adianta nada. Não adianta ter 80 mil fãs que não compram sua música, né? Ou que não vão no seu show. Então você tem que ter uma interação com eles. Então a gente entrega uma Music Store pro site, pro cara que entrar lá poder comprar a música. Eu quero comprar, eu quero ouvir a música, né? Nós entregamos uma Music Store também para vender no site do artista, que é muito importante hoje o artista saber que. Gente, Facebook não é sua página de artista, tá? Porque amanhã o Facebook pode sair do ar, ou o Facebook pode começar a cobrar, né? Para poder acessar, tanto que hoje você não consegue nem fazer nem promover sua página sem pagar, né? Então é importante que você tenha seu site, a gente entrega uma Music Store e também fazemos a sincronização com o YouTube, que é outra coisa importantíssima para artista independente, que eu ouço muito artista independente falando o seguinte. Não, minha música eu quero dar de graça, minha música, né? Porque, ninguém compra mais música, a música tem que ser de graça porque eu vou ganhar dinheiro no show. Então eu tenho duas informações importantes aqui, e a gente vai juntar isso com o YouTube. Número um, eu tenho um relatório de vendas mundiais onde a venda de CD mais a venda de digital é igual à venda de shows. O montante significa que tem dinheiro em show, tem dinheiro em digital. Essa história de que dá música de graça é legal, isso é legal para o Radiohead, que já tem sucesso, isso é legal para o U2 e para a Apple, que não deram de graça. Na verdade, o U2 ganhou uma fortuna para dar de graça, né? E E a como, Apple né? está captando clientes. Então, gente, dar música de graça não é uma saída. Mas, anyway, vamos dizer que você queira dar de graça. Você quer que ouçam de graça. Então, o que que ele pega e coloca no YouTube? Eu não sei se muita gente hoje ainda não sabe que o YouTube paga por execução da sua música. Mas veja, não é monetizando o seu canal só. Não é monetizando o seu vídeo. Se você não gerar o Content ID da sua música no YouTube, qualquer um pode usar a sua música e você não vai ganhar. Então eu tenho casos, por exemplo, vou dar um exemplo aqui do Arnaldo Batista dos Mutantes, né, que está com a gente, distribui com o CD Baby. Quando ele sincronizou a música dele no YouTube e foi gerado o Content ID, se descobriu milhares de vídeos que estavam usando a música dele como soundtrack de fundo e ele não estava recebendo. Sem E royalties agora nenhum, ele né? está recebendo, né? Então veja, para o usuário é grátis. Quem está ouvindo YouTube é grátis, né? Você entra lá e ouve a música. Só que você vai estar recebendo como artista. Então é importantíssimo isso também. E também essa questão mesmo do quando a gente está falando de um streaming hoje. Hoje tem plataformas de streaming, por exemplo, como a Ardio,
que você pode ouvir de graça. Você tem advertise, você tem propaganda, mas você ouve de graça. Quem ouve não paga, mas o artista recebe, né? Então o CD Baby hoje é essa plataforma. A gente também, em volta disso, a gente tem toda uma cultura de música independente. A gente tem um blog lá fora chamado Do It Yourself Blog Musician. Na verdade, o Do It Yourself nos Estados Unidos, ele funciona e funciona muito bem. As bandas fazem elas mesmo toda a produção, elas vão atrás de produzir o CD, produzir a capa, distribuir, cuidar de tudo isso. Isso é o Do It Yourself. Então a gente também tem um blog no Brasil chamado Somos Música, que é como o palco digital, que é para dar informações para as bandas independentes. Aliás, eu acabei de voltar de Nova York de um evento chamado CMJ, CMJ Music Marathon, que são 5 dias de. Começa às 2 da tarde e vai até às 2 da manhã de bandas independentes tocando em todos os bares de Nova York. Barato. Você olha a força que tem a música independente lá, lá onde são descobertas as bandas, né? Então, se a gente estiver olhando hoje, a gente tem um monte de bandas novas que não tem gravadora, que são independentes e que todo mundo prefere elas porque elas não estão em grandes gravadoras. Porque a grande gravadora, ela só vende o que ela só vende o que vende, assim, ela só vende o que o grande público compra, e que muitas vezes é aquela música que não é aquela música que você gosta, né? Aqui a gente não tá para falar de gosto musical, mas eles escolhem grandes medalhões para vender, e hoje muita gente quer descobrir música nova. Então nós estamos vivendo um momento que nunca se gerou tanta música. Né? Sempre se teve muita música gerada, mas hoje explodiu, porque é muito fácil você produzir uma música de qualidade, né, com as novas tecnologias. E o outro lado é mais interessante, que é o lado que nunca foi tão fácil descobrir novas músicas, né? Porque se você entra hoje numa ferramenta como Spotify, por exemplo, e começa a ouvir música, você vai começar a ouvir música que os seus amigos gostam, que aliás é o que você fazia, né? Porque você trocava. Na minha época, eu ainda era da época do LP, tá? LP, então, olha esse som aqui, cara. Pô, que bacana, puta, deixa eu ouvir, ó, grava uma fitinha pra mim com isso daqui, né? E aí você ia trocando com seus amigos as músicas que você gosta, né? Gostava. Hoje você faz isso através de uma ferramenta. No Face, seus amigos no Twitter, no Instagram, vê o gosto musical dele, sugere música para você, você vai descobrindo novas músicas. Então hoje a coisa tá muito mais fácil para o artista. Eu fui músico também na década de 80, tá? E Barato. eu vivi a época que ou eu ia para uma gravadora ou eu não era nada, né? E eu fui nada, ou seja, eu larguei a música porque eu não consegui virar. E eu não conseguia, por exemplo, hoje, como eu tenho alguns artistas nossos, que ele sobe o álbum dele e de repente ele vê que a música dele tocou lá no Japão, tocou na Suécia, tocou nos Estados Unidos, tocou na Alemanha. Como que antes você ia pegar teu álbum e distribuir no Japão? Não que, né? Que tem muito essa coisa do, ah, mas eu ouço do lado da outra banda que eles. Ah, eles distribuíram, mas não estão vendendo. Veja bem, se você fizer o seu CD, que você também vai fazer o seu CD, né? E deixar dentro do teu quarto, ninguém vai comprar. O que você tem que fazer? Você tem que promover sua banda, né? Você tem que começar. Não adianta falar, olha, agora eu estou no iTunes, então eu vou vender. Não, não vai, né? Ah, agora vou descobrir lá no Spotify. Não vão. Eles vão descobrir se você começar a fazer o seu trabalho de promover na sua rede, de promover, de criar, por exemplo, uma das coisas que eu sempre pergunto para o artista: vem cá, você ouve música? Né? Óbvio que você ouve, né? Mas você assina algum desses serviços de streaming? Não. Ah, você compra música? Não. Então você ouve como música? Eu não ouço, né? Ah, eu baixo lá de um lugar lá que me dão. Gente, a principal causa de pirataria somos nós mesmos, né? Acho que esse é o grande. Ninguém quer. Você quer ver sua música copiada com má qualidade e o cara, na hora que ouvir,
ver que está com péssima qualidade e nem começar a ouvir? Não. Isso é música pirata, né? Se você, eu digo o seguinte, o cozinheiro que cozinha e não come a própria comida, não é um bom cozinheiro, né? Significa, pô, se você quer vender digital e você não usa digital, não vai funcionar, né? Não é, é bem diferente do de antes que você tinha que, olha, você vai ter que prensar. E eu imagino o seguinte, tem gente que já com CD prensado, que já está distribuído, que ainda não distribuiu digital. Fiz uma pesquisa do porquê, que eu fiquei curioso de saber, né? Já fez uma pesquisa no mercado Brasil, por que que eles não distribuíram ainda? E as respostas, vamos botar as top respostas aí é: ah, eu não entendi direito ainda. E dois, eu sou meio, eu sou meio assim com o mundo digital. E eu acho que isso é importante para entender o quê? Pessoal, se você usa Facebook, você não é meio assim com o meio digital. É isso, né? Sua música no mundo digital hoje é tão simples quanto você criar uma conta no Facebook. Então, o que tem que se fazer hoje é procurar um pouco mais de informações. A gente tem bastante disso. Você tem guias, assim como vocês têm também, guias de como distribuir, guias de como se promover. E eu encorajo todos a fazer isso, porque tem uma coisa interessantíssima que é: tua música vai ser imortal. Vai ser imortal. Isso que é um negócio que eu acho fabuloso. Tem muita banda antiga que eu gosto que eu não acho mais. Não sei se você já passou por isso. Pô, cara, onde que eu acho o CD daquela banda, cara? Não tem, Caramba! né? A gravadora ficou com o negócio, ninguém prensou mais. Você acha numa fitinha copiada, ninguém mais. Tem fita que você não acha mais. Uma vez que você distribuiu, tua música vai estar para sempre tocando, né? E mais, se você vai estar recebendo os direitos autorais da sua música. Que essa é uma outra pergunta que muita gente faz. Ah, mas os meus direitos autorais. O mundo digital é um mundo que está pagando tudo para todo mundo. Isso que é legal. Quem recebe? O produtor, o dono do fonograma, o compositor, todo mundo está recebendo. Ou seja, a cadeia inteira produtiva na indústria da música está ganhando com isso. Está pagando e está todo mundo recebendo. Se retroalimenta, né, Marcos? Acho que o grande lance é esse, né? Não existe mais aquele jogo de eu ganho, você perde, eu tô em cima, você tá embaixo, né? Todo mundo participa do mesmo tipo de lucro, né? Entre aspas. É, além do que, além de ser, tudo que você sobe, ele é codificado, né? Na verdade, ninguém sobe. Veja bem, tem uma grande diferença de você subir num Foreshare da vida do que subir num digital, né? Quando você sobe, você tem que colocar o ISRC da sua música, Claro. né? O. Tudo isso vai ser gerado um código para tudo isso. Significa que tudo isso tem controle, né? E o que acontece? Quando você sobe você mesmo, você tirou do caminho um monte de atravessadores. Um monte de gente que ganhava dinheiro em cima só porque ele tinha o conhecimento que a banda não tinha. Só por causa disso, né? Então hoje você eliminou atravessadores, é só por isso que eu posso pagar 91% direto para o artista. E esses códigos gerados garantem que aquela música, quando está sendo executada, ela não é como por amostra, por exemplo. Se a gente conversar, você sabe muito bem de execução pública no Brasil, que quem paga é o ECAD, né? E o ECAD trabalha por amostra de música. Ele não ouve todas as músicas, né? Ele pega os maiores executores e paga. Para esses e paga para esses executores o que ele recolheu. Então é uma amostra. O pequeno ele acaba não recebendo porque ele não está dentro da amostra. Quando a gente vai para o mundo digital, você que tem uma banda, a gente estava conversando, você sabe, tocou uma vez no Spotify, uma, você recebe por uma vez. Verdade. Não tem essa. O controle é total e absoluto, todo mundo recebe, não tem como, não, nem ninguém trabalha por amostra na internet. Então eu ouço muita gente falando: ah, mas veja, olha, né, o povo vai receber, eu ganho pouco ali. Gente, não se ganha pouco pelo investimento que você faz,
Antes você fazia um CD, você tem que fazer 1.000 CDs. Você ainda vai continuar fazendo CD, tudo bem. Você vai gastar 1.000 CDs. O custo de 1.000 CDs e o custo de distribuir e de vender, no final, o lucro disso é desse tamanho. Quando dá, né? Quando dá lucro. No mundo digital, você subir o seu álbum custa hoje US$ 50 para subir, R$ 100. Uma vez só. Gente, é só. Não tem mais o. Você não tem mais onde gastar dinheiro com isso, né? Você só vai recebendo das execuções. É claro, você tem que fazer suas promoções, enfim. Mas é só. Você vai continuar recebendo sem precisar fazer novos CDs, sem investir em cima disso. Então são várias as vantagens que você tem no mundo digital, né? Desculpa te interromper, Marco. O grande lance, né, que a gente até estava comentando antes, né, é aquela questão de mudança de mindset mesmo, de cabeça, né? Porque a gente vê muito músico hoje que até entra em contato comigo e pergunta: caramba, mas cara, eu sinceramente acho impossível viver de música independente, porque o mercado só privilegia as grandes gravadoras. Mas o cara, ele tem aquela concepção de que, para ele, né, o sucesso para ele é estar na mídia tradicional, é fazer um CD empacotado por uma gravadora, e o cara desconhece a questão dos nichos, né? Ele não precisa estar na mídia, ele não precisa ser super conhecido por todo mundo para fazer sucesso, para vender o trabalho dele e para viver disso, né? Na verdade, existem comunidades ali ao lado dele que vão consumir o material dele, que vão colocar, né, o nome, a marca dele, vão imprimir a marca dele no cenário musical. Independente de ter uma grande major por trás, de ter um grande empresário por trás. E eu acho que fomentar isso vai fazer com que esse cenário que hoje não está no mainstream acabe indo para o mainstream também, né? Já acontece, eu estava até falando há pouco tempo atrás sobre o Make a More e o, se não me engano, o Brian Williams, aquela dupla de hip hop americana, que os caras ganharam o Grammy, né? Quer dizer, totalmente independente, são até artistas da CD Baby também. Exato. Então, quer dizer, na América, o independente já está chegando no mainstream, né? Mas existe uma consciência global, né? No caso americano, de que realmente a música independente, ela não precisa necessariamente ter um endorse de uma gravadora, de um empresário, e que aquela comunidade que se reúne em torno do artista, ela pode fomentar o artista e subir, né, o artista para um próximo nível, né? A gente está começando a ter essa cultura aqui, né? Por isso que é importante, né, a gente trabalhar marketing digital para os artistas. Acho que a questão que você falou de super super bem colocado, de que ter uma banda independente é como se você tivesse uma empresa, né? Então, o cara que vai ter uma banda, ele precisa saber que ele tem que ter um espírito empreendedor. Ele não tem que não, não pode esperar cair do céu um contrato ou uma oportunidade gigante, né? Exatamente, olha, é aí que está esse negócio de ser independente. O problema do independente no Brasil é que virou um chavão de fazer o negócio quebra-galho, né? Ser independente não significa chamar tua prima que fez um curso de Photoshop para fazer a capa do seu álbum, né? Não é fazer gambiarra, não é. Ah, meu amigo fez aquilo ali, outro. Não, não, veja bem. Ser independente hoje é o quê? Você vai ter que. Para você fazer um álbum hoje, você vai gravar num super estúdio, tá certo? Hoje, que você tem condições, é muito mais barato. Você vai querer um bom produtor, você tem que pagar por isso, né? E vai sair com um álbum com altíssima qualidade. Você vai contratar alguém que faz uma capa boa para você, né? Você vai procurar no mercado alguém que faça isso. Você vai procurar uma boa assessoria de imprensa para poder falar do seu nome no mercado. Você vai procurar alguém, uma boa agência de marketing digital para cuidar da sua rede social. Ou seja, você vai contratar terceiros para cuidar da sua banda. Que antes a Major fazia isso? Fazia, né? Fazia isso. Ela gastava milhões e milhões e milhões, só que a Major hoje não tem mais aquele dinheiro que tinha, né? Ela não investe da forma que ela investia. E a questão não é só essa. O que você falou de, por exemplo, ter um aval de uma Major, não é necessário isso para que um booker de show pegue você para tocar num Lollapalooza, por exemplo. É o maior exemplo, Lollapalooza no Brasil, metade das bandas eram bandas independentes.
Não eram bandas da Warner e da Sony. Então, o que que significa hoje? Essa visão de independente é uma visão de que você vai ter que batalhar, você vai ter que contratar as melhores pessoas para estar com você. Se você tiver três fãs na sua rede social, que não é só Facebook, né? E no teu show, se seu show tiver vazio por anos, provavelmente a sua banda não vai dar certo mesmo. Tá certo? Ou seja, ninguém gosta de você. Por algum motivo. Agora, a tua rede social, você cada vez pega mais fãs. Você começa a fazer shows e dentro da sua rede de fãs, cada vez vem mais gente no seu show. Você começa a fazer um trabalho de assessoria de imprensa e começa a aparecer em cada vez mais lugares que hoje muita gente procura mais informação no blog do que no jornal, tá certo? Esse é todo um trabalho que está sendo feito em volta. Se você tiver procurar um booker de show e mostrar o que é a sua banda, ele vai falar: pô, cara, aliás, eu já ouvi falar de vocês, né? Eu já ouvi Já, falar, não né? é? Fica aquela, né? Aquela. Falar de Exato. vocês. Essa pseudo-fama já começa a rolar, né? Então, o mundo de hoje, quem está aprendendo a como se movimentar, na verdade, são as majors, que estão tentando entrar nesse contexto que as bandas independentes já conseguiram antes. Olha que interessante, é o contrário. A banda hoje conseguiu fazer sozinha, e a major falou: pô, como é que esses caras conseguiram fazer isso? Chegar com 40 mil fãs? Eu vou dar um exemplo, tá? Eu acabei de postar uma entrevista ontem do Detonator. Sabe o Bruno Sutter? Sim, O Bruno sim. Sutter, que era do Massacration, que era do Hermes e Renato, lá da MTV, ele tem uma banda chamada Detonator e as Musas do Metal, ok? Que é super engraçado, mas é heavy metal, ok? E ele tem aquele lado humor dele. E ele fez o álbum dele antes do Massacration estava numa gravadora. E aí ele fez o álbum, chama-se Metal Folklore, o nome do álbum. Ele pegou e fez o álbum ele mesmo produziu, chegou com o álbum e procurou uma gravadora. E a gravadora falou para ele: pô, cara, não me interessa não. Não me interessa porque já não tem, você não tá mais na MTV, veja bem, né? Cara, o que que aconteceu? Ele lançou independente, tá? Ele lançou pelo CD Baby Digital e fez o físico. Ele, em uma semana, foi feito um lançamento exclusivo no Spotify. Em uma semana, ele ficou top 50, nos top 50 viral do Spotify. Ele foi o número um. Ele ficou durante 2 semanas, 2 semanas, acima de Nickelback, por exemplo, como top viral do Spotify, que é o cara mais compartilhado. O pessoal do Spotify falou: pô, cara, né? Um cara independente, só que ele tem o quê? Ele tem 40 mil fãs no Facebook dele. Ele tem fãs, ele foi atrás desses caras. Galera, vamos ouvir lá, vem cá, vamos embora. O que que acontece? Não pense que alguém vai fazer por você o que só você pode fazer. Você concorda? No Exato. interesse, no inter ninguém vai descobrir sua banda de um dia para outro. Acabou esse mundo de hoje de chegar alguém, descobrir tua banda, te dar 200 mil dólares e você virar um rockstar. Isso não existe mais. Isso acabou. Não, Isso acabou. e aquilo também, Marcos, as pessoas, tem muita gente que pensa assim, como é que eu vou fazer sucesso no digital? Eu vou criar um videoclipe, soltar no YouTube, esperar que alguém compartilhe para milhões. Não vai acontecer isso, né? Se o cara não construir uma base de fãs em torno da música dele, se ele não alimentar isso, não se relacionar com os fãs dele, né? E isso é formiguinha, dia após dia. Ele vai ficar na inércia ali, como muitas bandas hoje estão lá, né? Não se relacionam, porque aguardam que alguém, uma pessoa super conhecida, dê um retweet, um Neymar da vida, né? Retweet a música do cara e o cara estoure. Não vai acontecer, né? Não vai, não vai. E mais, você identificar quem é o seu fã. Na verdade, o que você falou no começo, as redes sociais trouxeram, porque rede social, pessoal, não é bullshit.
né? Não é história da mídia. A rede social, ela é séria, né? É muito sério. É muito sério, tanto que você vê reações políticas mudando países, como aconteceu há pouco tempo, né? Que as redes sociais na Turquia, elas mudaram, olha, mudaram o governo. Olha o que está acontecendo. Então, é uma situação que hoje você tem que encarar a rede social não como uma rede de fofocas, né? Ela não serve para isso. O Twitter, o Instagram, não é para só tirar foto do cachorro, do gato. Na verdade, tem que se procurar hoje o seu nicho, e a rede social, ela traz o seu nicho. Então, por exemplo, vamos supor que eu gosto de hardcore, ok? Existe uma comunidade que gosta de hardcore que, imagine o seguinte, como as pessoas às vezes elas não aproveitam o que elas têm na mão. Você é uma banda de hardcore, você está tocando num lugar novo. Se você colocar um hashtag da sua foto ou um vídeo pequeno, você tocando naquela casa com hashtag hardcore, as pessoas que usam o Instagram, elas procuram pelo hashtag. Elas vão olhar a sua banda e é incrível como tem likes ali, porque eu faço isso como pessoa física, vai, eu estou em algum lugar legal e ponho lá rock, guitar. Cara, tem gente que curte a minha foto que eu nunca vi na minha vida. Se eu, que sou um Zé Ninguém, não estou fazendo nada, com a minha foto curtem, imaginem com a sua banda. E se você colocar um pedacinho do vídeo e o cara gostar, o que que vai acontecer? Meu amigo, é essa Viraliza, a né? onda hoje. Agora, é aquilo que eu te falei de cozinhar e não comer a própria comida. Entenda o seguinte: se você não é um usuário de tudo isso, não espere que você tenha retorno. Você concorda comigo? Com certeza. Não, e aquilo também, né? É a cultura que. É mindset, é mudança de cabeça, mudança de mentalidade. E a cultura que o brasileiro até então tem é a seguinte. Tudo bem, eu sei que eu posso ser uma banda independente, pô, legal, existe um caminho por aqui, mas o cara investe nas mesmas coisas. Então eu vejo muita banda independente lutando, por exemplo, para participar de um programa que vai, no final, fazer com que o cara assine o contrato com uma gravadora. Então, assim, a mentalidade do cara é essa, entendeu? A maioria das vezes é essa. Eu preciso assinar o contrato com uma gravadora. É aquilo que você falou mesmo, Marcos. Ele sabe que ele é independente. Mas ele não quer gerir a carreira dele, né? Ele não quer ter o trabalho de construir pedra em cima de pedra a carreira dele. Ele quer que alguém faça isso. E não vai acontecer, né? Eu acho que tem todos os caminhos. E, por exemplo, isso que você falou, a gente tem até um post no nosso site de duas gêmeas lá que recusaram para ir para o The Voice, e a gente coloca que nós somos fãs delas por causa disso, tá? Acontece uma coisa. Depende muito o que você quer, né? Quem você é, que tipo de música você faz. E eu vou te falar uma coisa. A gente colocou um post de sincronização, tá? E o título do post era: Você quer ter sua música numa malhação? Por que que a gente colocou isso? Porque veja bem, hoje eu tenho várias empresas, eu no mercado tem, né? Várias empresas de sincronização na internet, onde você sobe tua música e você pode estar numa trilha sonora de um comercial ou de um filme, tá? Você precisa só disponibilizar nesses sites que são databases de música. E a gente estava falando justamente de sincronização, que é você estar em algum desses sites ou falar com empresas de sincronização para sua música, por exemplo, estar numa malhação. Um dos comentários foi: Eu não quero estar numa malhação nunca na minha vida, eu não quero estar na Globo, né? Por quê? Porque tem bandas que não querem mesmo. Quer dizer, o som delas é assim: eu não quero estar no mainstream, eu não quero estar do lado daquelas bandas, eu não quero, eu quero estar tocando para outro público, tá certo? Para outro público. Não precisa ir longe, cara. A Ramones virou moda há pouco tempo. Antes o Ramones não tocava na... Agora que Playboy, Patricinha, Camisinha, Ramones, antes não era. Antes quem usava era rocker, né? E todo mundo se orgulhava de ouvir música, o Ramones, que ninguém ouvia. E o Ramones também, o Ramones não ia querer tocar numa malhação, agora ele quer, vai dar dinheiro. Mas vamos lá.
Aí o que que acontece hoje? Acontece que você tem que identificar quem é você nesse mundo, né? Quem é você? Aonde você quer chegar e como? Se você acha que o seu caminho é fazer sucesso numa grande rede, numa grande gravadora, e que você tem essa chance, e que sua música tem essa chance, ok, go. Só que não se esqueça. Nós temos artistas que começaram com a gente como Jack Johnson. Todo mundo conhece Jack Johnson, certo? Começou no CD Baby. Ele lançou independente. A gravadora só pegou ele porque ele vendeu bem. Porque ele fez sucesso. O Macklemore foi a mesma coisa. Os dois primeiros álbuns no CD Baby. Depois ele foi para uma grande gravadora. Não, agora, nós temos artistas que fizeram muito sucesso e que não foram para uma gravadora. Eles não quiseram. Sabe por quê? Eu vou dar um exemplo. O Gary Clark Jr., que tocou aqui no Lollapalooza, cara, é demais, ele toca Já ouvi o show blues, deles, ouvi. Cara, você viu? demais, viu? Demais, né? Demais. Ele começou com a gente, o álbum dele tá lá ainda, e ele foi para uma gravadora. Minha pergunta é, a gravadora vai dar foco num cara que toca blues, rock, alternativo? Não sei. Então, não pense que também a gravadora vai te dar dinheiro adiantado, e nem que você vai fazer sucesso. Eu tô cheio de bandas independentes que se viram muito bem, cara. Muito bem, faz tour internacional. Olha, sério isso. Ganha milhões de dólares? Não ganha. Não ganha. Aliás, ninguém tá ganhando mais Ninguém, né? milhões de dólares. A indústria está em mudança. O mundo está em mudança. Viver de música é uma profissão. É você escolher o seu caminho de viver de música. E não é só. É show, é CD, é distribuição digital, é camiseta, é pulseira de shows que a gente faz, é download card, é cerveja, é vinho, é um monte de coisa em volta para que sua banda consiga viver de música. Viver de música significa nem todo mundo vai ficar milionário no mundo. Você concorda comigo, cara? Claro, com Se você certeza. quer ser milionário, então, sei lá, de repente você está na profissão errada, não é? Ah, eu quero fazer sucesso. Sucesso também é relativo, Relativo pra caramba, né? né? Aonde eu quero fazer sucesso? Eu quero fazer sucesso com quem gosta da minha música. E tá ali. Então, o pessoal do metal é o maior exemplo disso, né? É, e o grande lance são você tocou no pessoal do metal. O que é sucesso para eles? Se uma banda que hoje faz um grande sucesso num nicho bem, bem pequeno do metal explode, para aquela comunidade esses caras já não fizeram mais sucesso. Eles já saíram do sucesso que eles tinham. Eles traíram, entre aspas, aquele ideal que eles tinham. Então, é super relativo, né, cara? Acho É que só falar do Metallica. Metallica, Metallica. todo mundo fala, virou pop, eu não quero mais. E perdeu muito fã com isso, né? Então. É complicado você tentar padronizar. As pessoas têm a visão de sucesso, a visão enlatada do sucesso, né? Que é empacotar, vender e dinheiro no bolso, né? Ó, galera, eu acho o seguinte, resumindo, não deixe de distribuir digital, né? Ninguém tá. A distribuição digital não pega seus direitos, então ninguém está pegando sua música. Isso é muito importante. Uma das preocupações lá também era os direitos da composição, são todos seus. Você tira a hora que você quiser. Não deixe de fazer isso, porque para você, músico, não fazer isso é você está perdendo. Está perdendo. Eu tô sendo sério. Você está perdendo a chance de alguém te descobrir, você está perdendo a chance de ganhar dinheiro e você está perdendo essa chance de uma hora para outra, de repente, virar esse fenômeno que você quer, né? Quem não tenta, não consegue. Essa que é a grande verdade. Quem não tenta, nunca vai conseguir. Você tem que tentar. E estar no digital é obrigatório hoje. É a mesma coisa que você gravar um álbum e não ter um CD há um tempo atrás, é a mesma coisa hoje. É a mesma coisa. Você tem que estar no digital. E também ter o seu físico. Aliás, uma das coisas que eu não falei, a gente faz distribuição física mundial, tá?
Então você manda o CD físico para nós, a gente coloca a venda no CD Baby na Amazon e entrega seu CD em qualquer lugar do mundo. Isso é sensacional. Nossas vendas de CD o ano passado cresceram 13%. Barato. E olha que legal, acabei de voltar de Nova York, cara. A sensação lá agora é eu tive numa loja fabulosa. Você precisa ver cada álbum em LP, cara, coisa linda, negócio sensacional. É mais uma coisa que você tem para vender também. Todos esses caras estão em todas as mídias. E a distribuição física a gente vai começar a fazer para o Brasil também em breve, tá? Então, daqui a pouco vocês vão receber. Quem quiser saber disso, entra lá no Semana SP, assina a nossa newsletter, que daqui a pouco a gente vai estar. Você vai poder vender seu álbum físico com a gente aqui no Brasil. Que barato, Marcos. É aquilo, eu estava até conversando antes com você, né? Alô? Eu tenho banda, minha banda tá na CD Baby desde 2012. Pô, E, que legal. cara, assim, é o que eu até comento com o pessoal que está no palco digital, que tem acompanhado o nosso trabalho no palco também. Cara, CD Baby é obrigatório. Assim como você falou que é obrigatório o cara estar no digital, eu recomendo a CD Baby como um passo obrigatório, porque. Aquilo que eu conversei com você, a gente lançou o um CD em 2012, cara, vende até hoje. A gente nem divulga mais o CD, a gente já está até produzindo outro CD. Mas eu entro lá na conta, vejo que tem download de Reino Unido, Brasil. E, cara, a música vai ficar lá eternamente. Então, acho que é obrigatório para qualquer músico hoje estar numa plataforma de distribuição digital. Cara, e a CD Baby não é porque a gente está batendo esse papo aqui que eu estou falando, mas realmente. Há muito tempo que eu já defendo a CD Baby, porque tem essa particularidade que eu, sinceramente, não vi ainda em nenhuma outra, né, distribuidora digital. É, é a nossa grande diferença, cara. É a E nossa eu. grande. Eu agradeço, muito, muito legal ouvir isso, cara. Eu acho a minha maior recompensa de trabalhar com isso, cara, é ver, ouvir bandas que viram, né? Que sentem o negócio acontecer e falam, puta, cara, que bacana isso, cara. A sensação de uma banda quando ela fala, cara, me ouviram lá no Japão, compraram o meu álbum, eu tô assim. É sensacional isso, porque o músico tem a paixão e a paixão de descobrir a música dele. Você concorda? De ouvir a música dele e gostar. É isso que eu acho que é o grande. É o que leva a gente à frente aí das bandas a fazerem o segundo álbum, o terceiro, irem para frente, batalharem, a gente a ajudar essa comunidade. Porque eu também sou músico, tá? Eu sou músico falido, mas sou músico. Música é música para sempre, né? Não tem como tirar, né? Legal. Legal, Marcos. Cara, te agradeço por esse bate-papo aí. Acho que já está servindo para abrir a cabeça, de repente, de muita gente, de trazer algo novo para muitos músicos que, de repente, estavam até desesperançosos com o mercado independente. E é aquilo, acho que só está começando, né? A brincadeira só começou aqui no Brasil, né? É isso aí, vamos aproveitar. É isso aí. Quem tiver no topo da cauda longa, vai longe, né? É, exatamente, cara. Nunca é tarde para começar. Vamos para frente. É isso aí. Então é isso, Legal. pessoal. Deixo vocês. Então, o site da CD Baby. É cdbaby.net, se eu não me engano, né? Exatamente. cdbaby.net vai abrir o teu site em português. Está tudo em português. Lá em cima, se você quiser, se o teu não tiver, você pode escolher em português o idioma do site. Nós temos o somosmusica.com.br, que é o nosso blog para artistas independentes. Está cheio de guias lá. Daqui a pouco vai ter uma matéria do pessoal do Palco Digital lá também, Legal. dando dicas para nós. Nós temos o site gringo também, que é o Do It Yourself Blog Musician, né, que é DIY Blog Musician. E tem o próprio CD Baby, que é onde você pode comprar álbuns. Vai ser o álbum. Esse daí é o que está em inglês, né? É o site. Legal, Marcos. Obrigado pela tua presença, pela dedicar esse tempo teu que é corrido aí para estar É ajudando isso. a gente a culturar esse mercado aí. Obrigado você e parabéns pela sua iniciativa, cara. É isso que a gente precisa no mercado, mas cada vez mais, né? Ah, que isso. Legal, cara. Legal? Obrigado aí por tudo, cara. Valeu, galera!